Bom dia. Bom dia. Vou mostrar aqui esse homem trabalhador. Como é que tá, seu Tica? Aqui pelejando, né? Pelejando, né? É. E esses capotes aí? Estão por aí, só, cara. Coisa linda. É isso aí. Deixa eu chegar pra cá. A casa tá escura, né, seu Tica? Escura agora. Eita, homem. Foi feita a outra área lá, né? Foi. Como é? Por causa da outra casa, né? Ah, tá certo. Já vou falar aqui com as crianças. Biel, bom dia. Bom dia. Biel já tá comendo aqui uma manguinha, né, Biel? É. Eita. É lá daquelas mangueiras, é? É. Doce, né? Uhum. Muito bom, Biel, isso aí. Já merendou ou a manga é a merenda? É a manga? É a merenda. É a merenda, né, Biel? Merendinha da manhã, deliciosa. É isso aí. Seu Tico, que esse capote estão ficando é branco, né? Esse tem três. Tem três que estão começando a pintar, né? Interessante. Deixa eu entrar aqui. A Gabi tá estragando a fita. Não pode estragar a fita não, Gabi. Gabi, não estrague a fita, Gabi. Bom dia. Bom? Vamos aqui entrar. Olha, aqui ainda tem 5 cimento. Falar aqui com a patroa, né? Dona da casa. Bom dia, Rosiane. Bom dia. Como é que está aqui a obra? Pode estar indo bem. Tá indo bem, né? Tá. Graças a Deus. Sua casa tá mais escura hoje, né? Tá. Foi feita aqui a área de serviço, pessoal, ó. Foi feita aqui essa parte da área de serviço. Foi feito mais um quarto, né, Rosiane? Foi. Olha como ficou legal, gente. Já tá puxado até o piso grosso aqui. Olha aí que beleza. Esse aqui era o último quarto que faltava construir. Naquele dia o seu Gil começou, né, e deixou aqui numa altura. Agora o seu Elias continuou e já terminou e já entelhou aqui, ó. Já tá coberto, né, Rosiane? Tá coberto. Pronto, olha só. Este piso foi feito ontem, Rosiane? Foi. Ele ainda não tá bem seco, né? Não, não foi. Ah. Aí, o seu Elias tá fazendo hoje aqui, ó, o fechamento das comeiras, né? Seu Tico, hoje o pedreiro tá fazendo o quê? Hoje nós vamos fazer o capote aí hoje. Tá fazendo o capote, né? É. Quando nós terminar, nós temos que colocar aí naquele piso. Ninguém sabe como é que vai ser aquele piso lá. O piso ali da área de serviço? Sim. Vai ser piso grosso mesmo. O piso grosso mesmo, né? É. E depois pede pra ele queimar. Queimar, né? É. Pronto. Tem que fazer cimento queimado já, viu? Aí vai deixar o negócio das pias. Aí vai ficar na parede, né? Ah, sim, o senhor disse pra... Sim, o negócio lá. Tem que deixar o... Tem que deixar o lugar de botar encanação, né? É. Pronto, é isso aí. É porque hoje a gente veio pra fazer, pessoal, aqui a medição, tá certo? Da hidráulica e da elétrica da casa. Então eu já vou aqui com o seu Elias. Ele já andou até fazendo ali umas marcação, que é pra gente já ter uma noção do tanto que vai pegar, né, seu Elias? Isso. Da elétrica e da hidráulica, né? Uhum. É por isso que o senhor não colocou o piso lá ainda da área de serviço, né? E do... porque falta que medir. Novo, tem que quebrar, né? O chão, né? É. Então pronto. A gente vai fazer, pessoal, e aí eu vou... Até passar aí pra vocês aí, pra vocês puderem ajudar aí a gente a comprar esse material, viu? Vocês que puderem dar uma força aí pra gente comprar já o material da elétrica e hidráulica da casa da Rosiane. E é isso aí, pessoal. Estão gostando aí do nosso trabalho, do nosso canal? Então eu peço a você carinhosamente que assista o nosso canal, você que curte, né, o nosso trabalho, as famílias aqui que a gente apresenta. Eu peço com carinho pra você se inscrever no nosso canal, deixar aquele likezão, não custa nada, mas ajuda muito aqui o nosso trabalho, tá certo, pessoal? Não se esqueça de deixar o like antes de sair desse vídeo, porque você vai estar ajudando o YouTube a divulgar o nosso canal para mais pessoas que ainda não assistem a gente, tá bom? Então eu peço carinhosamente e ajude nós a chegar aí aos 500 mil inscritos, tá bom? Um abraço para todos e continue aí assistindo o vídeo. Ai, delícia. Olha aí. Já comi duas já. Você vai comer mais, Biel? Na hora. Pessoal, é isso aí. Graças a Deus, estamos aqui, né, com a casa da Rosiane muito bem encaminhada, né? As coisas estão dando tudo certo, pessoal. E é graças
primeiramente a Deus e a vocês que não deixaram essa obra, né, ficar parada aí no meio do caminho. Então, muito obrigado a todos. Eu tenho aqui mais alguns nomes, viu, Rosiane? Para nós agradecer, tá certo, pessoal? Vamos aqui agradecer. A Rosiane hoje tá um pouquinho assim, meio desanimadinha, mas é porque ela não tá bem de saúde, viu, pessoal? Não é porque ela tá triste com vocês, nem... Quer dizer, não é comigo não, né, Rosiane? Tá não, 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 eu tô doente mesmo, ah. Assim, não foi tão ruim. Ela tá com mal-estar, tá certo, pessoal? É, mas nós vamos aqui agradecer, começando pela minha amiga Maria José de Botafogo, no Rio de Janeiro. Minha amiga Maria José, ela mandou R$50 para sua casa, viu, Rosiane? Obrigado. R$100, Maria de Lourdes, né? Minha amiga Maria de Lourdes mandou R$100. Obrigado. R$50, uma amiga de Nova Lacerda, lá no Mato Grosso, tá certo? Muito obrigado também, né? Obrigado, coração. Temos aqui... Opa, o sol agora abriu com força, hein? Ainda bem que a Rosinha já tá com o boné. Pessoal, e temos aqui uma amiga, né? Quero mandar um abraço aqui pra ela, pra família dela, lá na Alemanha, minha amiga Ana Paula. Tá, minha amiga? Muito obrigado pelo carinho, Ana Paula. E todos que assistem a gente aí na Alemanha, né? Muita gente assistindo o canal. Ela mandou, sabe quanto, Rosiane? R$1.000. Obrigado, coração, muito obrigado. Milzão aí pra gente dar uma agilizada aqui, comprar mais material e pagar as despesas também, né? Ô, benção. Isso aí. R$40, minha amiga Cleide de Recife. Também muito obrigado, viu, Cleide? Muito obrigado. Muito obrigado. E eu quero fazer um agradecimento aqui, né, a minha amiga Graciada TX, né? Ela comprou aqui o distribuidor de energia, né, que fica interno dentro de casa, uma caixinha de distribuição, minha amiga, nós esquecemos de trazer a caixinha, viu? Ficou lá em casa, mas não se preocupe, na próxima vez que eu vier eu trago, mas ela já fez questão de comprar, viu, Rosiane? Muito obrigado. Está aí, distribuidor de energia interno. Pessoal, a gente fez aqui o orçamento, aliás, fizemos aqui, né, uma lista do que a gente vai precisar, tanto da elétrica como também da hidráulica da casa. Eu vou passar para vocês aí, tá certo? Que puderem, quiserem doar alguma coisa aí para ajudar a Rosiane, vocês quiserem presentear ela, por exemplo, com um vaso sanitário, né? Se quiser dar um vaso sanitário para a Rosiane, nós vamos passar aqui os valores, viu? E você quiser presentear, fique à vontade. Nós agradecemos de coração. Tem bastante coisa, né, amor? Pia da cozinha. Pia da cozinha, é verdade. O lavatório lá do... O tanque, né? Aquele, né? A pia de lavar roupa, chuveiro, torneiras, bastante coisa, né? Muitos utensílios, né? Muita coisa, torneiras. Então, pessoal, fique à vontade, né? Também a caixa d'água, se quiser presentear a Rosiane com a caixa d'água, vai ficar lá para distribuir água para dentro de casa também. Então, você quiser fazer parte aí dessa história maravilhosa, fique à vontade, que Deus abençoe. O que você puder doar será muito bem-vindo, viu? Tô errado, viu, Jânio? Tá certo. Mas pronto. É isso aí. Seu Tica, tem alguma coisa a falar, seu Tica? O senhor quer falar alguma coisa? O bichinho pessoal? Tá ocupado lá, amor. Olha aí, o pessoal lhe ouve. Vem cá, ele vai subir, tá ocupado. Vai subir, é? Vai buscar o balde, tá bom. Pois pronto, seu Tica tá ali no trabalho, vamos deixar ele quietinho lá, né? Biel, tá fazendo o que, Biel? Comendo manga. Comendo manga, ô coisa boa. Manga aqui não é problema. Pessoal, e é isso aí. Muito obrigado a todos pelo carinho, viu? Vocês que nos acompanham de qualquer parte do Brasil e do mundo aí neste planetazão. Eu agradeço a todos vocês que estão do outro lado aí nos assistindo, viu? Ficamos por aqui, por hoje, né? Trazendo aí pra vocês aí... tudo que está sendo feito na casa, né? Adiantando aí o serviço que já foi feito e o que vai ser feito ainda. Muito obrigado a todos que estão torcendo por essa família. E com fé em Deus, nós vamos chegar aí muito em breve a entrega da casa da Rosiane, bonitinha, antes de chegar a chuva aí do inverno, né, Rosiane? Muito obrigado a vocês chegaram até aqui. Isso aí. Coração, muito obrigado. Tamo junto.